O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Moacir Sopelsa, assumiu na manhã deste sábado como governador em exercício de Santa Catarina. O governador e a vice-governadora se licenciaram para participação no processo eleitoral. A cerimônia de transmissão de cargo e posse foi no Teatro Pedro Ivo, no Centro Administrativo do Estado. Familiares do deputado, ex-governadores e outras lideranças políticas participaram. Ao lado da esposa Valentina, Sopelsa se emocionou com a oportunidade de comandar o Poder Executivo. Confesso que estou bastante emocionado porque de um agricultor, filho de uma família de colonos, que na minha infância entregava leite de casa em casa na cidade. E isso me deixa muito feliz. Não tem palavras que possam ser ditas no dia de hoje do tamanho da minha felicidade, da minha alegria, mas também da minha família. Moacir Sopelsa assumiu a presidência da Assembleia Legislativa em fevereiro deste ano e, com a licença do governador e da vice-governadora, se torna o sucessor natural ao posto de chefe do Poder Executivo de Santa Catarina. O deputado estadual é de Concórdia, no Oeste Catarinense, onde nasceu no dia 6 de setembro de 1946. Assume o governo dias antes de completar 76 anos. É casado e pai de 3 filhas. Sopelsa é agropecuarista e já atuou como presidente da Associação Catarinense de Criadores de Suínos. Sempre foi filiado ao MDB. Ingressou na vida política em 1982, quando foi eleito vereador de Concórdia. 10 anos depois, se elegeu prefeito do município, para um mandato entre 1993 e 1996. Depois de atuar como secretário adjunto da Casa Civil de Santa Catarina em 97, foi eleito deputado estadual pela primeira vez no ano seguinte. Desde então, vem se reelegendo para o cargo, conquistando um total de 6 mandatos. Sopelsa também foi 2 vezes secretário de Estado da Agricultura, nos governos de Luiz Henrique da Silveira e Raimundo Colombo. Este ano, após assumir o comando do parlamento catarinense, decidiu não tentar a reeleição. No discurso de posse, Sopelsa falou sobre as prioridades dele como governador em exercício. Procurar fazer com que as pessoas possam ter cada dia uma vida melhor, que a gente possa colocar para a sociedade em todos os setores, seja na saúde, na educação, na segurança, na infraestrutura,